Eu não estava gravando. Mas é isso. Não aconteceu nada demais. Aí lá vem. Nossa, é muito melee que pega, né? Cadê ela? Tá ouvindo esse telefone? Isso é bem estranho. Vindo daquele telefone público. Cara, o barulho do telefone... Que fase, hein? O lobo solitário agora virou coadjuvante. Quê? Ah, foi mal. O cara, tipo, o quê? Eu tava falando com seu coadjuvante. Você tá aqui olhando a minha comida. Rinko, pelo visto, nenhum de nós conseguiu descansar em paz. E você continua pura simpatia. Fico feliz de ver que tá tudo bem. Enfim, a origem da névoa tá dentro do prédio central de Sengoku. Oi? Que gentil da sua parte. Sem essa de elogios. Vai logo pra lá. Vamos, né? Pera aí, gente. Eu vou só deixar meu pratinho lá fora. Nossa, eu quase essa arranquei meu negocinho. Vai me fazer enlouquecer.
Tem. Ai, sai. Vamos que vamos, chat. Deixa eu só retocar o meu lip tint. Quando eu estava comendo. Mas onde que a gente estava? É sempre um desafio lidar com ela. Você acha tão estranho assim? Ela ajuda a gente? É, acho sim. Por quê? Vou esse aqui. Eu gostei da cor desse lip tint. Ele tem uma cor mais escura, mas ele é muito bonito. Não é tão claro quanto os outros. Vamos fazer essa side quest aqui. Oi, Yuri! Ai, peraí. Ué, cadê? Oxente. Pronto. Onde é a quest? Que papo é esse de banheiro? O banheiro do parque tá sempre ocupado. Só tem uma cabine. E sempre tem alguém lá dentro fazendo uns barulhos Meu terríveis. Deus. É melhor dar uma olhada. Pode ser um espectro. Maravilha. Um banheiro público. Que E chique. vamos lá. Negócio roxo. O banheirão. Me perdi no que vocês estão falando. Olha, ele parece preocupado com o papel no meio ambiente. Quê? Até mais. Fala sério. De quanto papel você precisa? Ele tem as necessidades dele. Deixa o cara. Mano, não é possível. Ele morreu de com caganeira? Já tá limpo, cara. Ah, muito obrigado. Finalmente, vou poder seguir o meu caminho. Não é possível. Deve ser difícil se mover nesse aperto todo. Eu te entendo. Podia ter sido evitado. Era só ele ter olhado a cabine. Não é possível. Finalmente a cabine tá vazia. E aí? Sem mais rancores? Já pode seguir em frente, né? Ah, é? Você tem razão. Ai, mas eu queria ir ao banheiro. Meu Deus, chat.
É cada coisa, viu? Tá, fizemos aqui. Caraca, onde é a quest, véi? Ah, a quest principal é aqui. Tipo, lançando pelo minimapa parece ser mó longe, mas nem é. A pessoa morrer cagando deve ser muito triste. Eu queria achar mais estátuas daquela. Ei, Gabriel, o jogo é sobre o quê? Cadê Diego? Resume aí, Diego. O resumo do Diego foi bom. O meu resumo é um lixo. Resume aí, Diego. Como assim foi bom? Foi melhor do que o meu. Resume logo aí, cara. Ai, o que que é isso? Botar quem? Come, amigão. Peraí, moço, que ele já te resume. Demais. Oi, Rubens. Ai, eu tinha que ter seguido aquele cachorro, né? Puta que pariu! Ali, ó, o Diego resumiu. Alguém copia aí o resumo do Diego e manda quando alguém perguntar. Ah, pelo menos você veio pra upar aqui. Caralho, que tem mais? Exorcista, basicamente. Ah!
Acho que esse foi o último. Caralho. O tanto. Assim, os movimentos da mão são muito foda, velho. É, Hyakiyako são aglomerações de visitantes. Caso encontre uma, você entra em uma dimensão alternativa. Você volta a Shibuya ao lado dos espíritos que estavam presos após derrotar todos os viajantes. Ah, é tipo uma horda, né, mano? Essa foi por pouco. Olha só, temos que ter mais cuidado. Não dá pra contar com a sorte sempre que enfrentarmos eles. Complicado, velho, complicado. Real, mano, ele não mentiu. Olha... acho que você já pode aprender umas técnicas. Ele tá falando de skill. Mas eu não quero upar. Ó, eu vou esperar. Ah, valeu. Vou esperar pra acumular mais pra upar o resto. Sem Goku, Zaka. É aqui, chegamos. Vamos procurar a entrada. Use a visão espectral pra procurar pistas. Parece que a Arinco tá aqui. Um passo de cada vez. Ela entrou aqui. Esquece, não tá abrindo. Macete, presta atenção. Os ladrões costumam invadir pelos andares superiores. Então vamos subir. Encontro uma entrada. Acho que eu tenho que usar o cara aqui em cima, né? Meu Deus do céu. Espero que seja aqui. O moleque tava copiando as minhas fotos, já foi? Talvez, amiga. Eu não sei nem se era aquele cara, eu suspeito que era. Suspeito fortemente, na realidade. Como é que eu subo aqui? Você comprou os medidores? Comprei. Acho que chega amanhã. Comprei no Mercado Livre. Eu aparece qualquer coisa pra comprar, eu falo. Mercado Livre. Falou que eu tinha que entrar pelo telhado, né? Eu não vi se tinha uma entrada aqui em cima. Esse bicho morre meio rapidinho. Meu Deus. Tem uma entrada aqui, mas... será se é aqui? E Rafael? Acho que dá pra gente entrar por aqui. Ah, é aqui, ó. É aqui. Arinco deve estar em algum lugar por aqui. Só continua descendo por enquanto. Parece que é o escritório de um jornal local. Pegar as almas. Legal que nem eu vi como ele salvou o fantasma, que o nome é Risada. A gente entrou num santuário e ele tava lá, ele tava preso.
E aí a gente salvou ele mesmo. Ele tava preso na caixa, a gente abriu. Feliz. Obrigada, Rubens, pelas estrelas. Mentira. É nóis, amadinha. Notas de repórter. Perguntei à chefia da Unidade Investigativa 1 sobre os incidentes recentes das pessoas em Shibuya que andam sumindo sem deixar rastros. E só me responderam que isso estava sendo investigado. Eu pressionei e mencionei as roupas encontradas na cena de cada sumiço e todos claramente ficaram mais irritados. Tem algo estranho acontecendo. No dia seguinte, eu passei lá de novo e o detetive veio falar comigo. Ele foi grosseiro, teimoso e ficava xingando pra todo lado. Ficava me corrigindo sempre que eu usava a palavra sumiços e ficou insistindo que eram apenas simples casos policiais de pessoas desaparecidas. Conheci a equipe da Arenco nesse caso. E foi assim que vocês viraram amigos? Sempre tem uns rolezinhos assim, né? Mas porque eu tinha a tal da afinidade. Você e a sua irmã também devem ter. Por isso que vocês acabaram metidos nessa confusão. Recorte de revista VC Japão. É, investidor se aventura e investe no submundo. O famoso investidor Jorge Pinter divulgou recentemente sua nova empreitada financeira. Ele disse que já investiu tudo que podia investir em nosso mundo e fez uma revelação bombástica. Decidiu começar a investir nos espíritos, no sobrenatural, no submundo. Quê? Mais especificamente, pretende conceder fundos às empresas e universidades dedicadas a investigar em energias que até esse momento não tem explicação científica. No mundo dos investimentos, todos sabem que é importante diversificar, mas mesmo assim, talvez essa tenha sido uma jogada arriscada demais. No entanto, e se a aposta dele estiver certa? Será que um dia poderemos falar com os fantasmas e entes falecidos? A foto mostra a pesquisa de Rinko Yakuno e a equipe dela comandando uma reunião com o Jorge. Aí, esse artigo tá falando sobre a Rinko. Ela trabalhava como pesquisadora. O Ed também. Que... Não dá pra entrar aqui. Deve ser o cara da máscara? Será, velho? Acho que não. Talvez tenha outro jeito de abrir. Olha, onde será que esse cabo dá? Aviso sobre a grade. O departamento de segurança do terceiro andar não conseguiu descobrir a causa do mau funcionamento da grade. Por enquanto, use os painéis de controle para abrir em caso de algum problema. Deve ser isso aqui. É, ó, não tem o núcleo desse lado. Aqui não abre. Aqui também tá fechado. Segue o cabo. Ele deve dar no painel de controle. Segue o cabo? Mas onde que tá o cabo aqui que eu já me perdi? Ah, tá aqui o cabo, né, ó. Tem um painel de controle ali. Cadê o núcleo? Acho que deve dar pra ver daqui de dentro. Essa parede é bem esquisita. O que essa tu tá aqui tá de novo, aqui? Amada. Vai pra tua casa, mulher. Ah, então tinha outra sala. Memorando importante. Senha do e-mail, URL do registro de trabalho, senha do aplicativo. Adorei, tem várias informações aqui. Várias informações. Não chate muitas informações. Eles entraram aqui. Alô, Tofi, até mais, amada. Não.
5 estrelas pra sangue. Eu achei a informação muito útil. Foi por pouco. Uma cozinha. Que isso? Eles estão... Isso aqui é o... É o banco de dados local? É um servidor? Ou isso aqui é... Eles estão minerando Bitcoin? Boa, acho que eu vi a grade abrindo. É nóis, Toph. Tá no andar de baixo. Desce até lá. Volte mais vezes, amadinha. Coisa provocando essa névoa? Arinco pesquisava isso, antes mesmo da gente se conhecer. Se tem alguém que sabe responder, é ela. Ó, tô quase full. Uma raçãozinha de doguinho. Fala. Tá tudo bem aqui? Alguém entendeu, mano? O que aconteceu? Acho que não tá tudo bem não, velho. Acho que não tá nada bem. Essas coisas aqui. De novo isso. Então estamos no caminho certo. Não tá feliz, não? Tô pulando de alegria. Quem tem afinidade com o... Oh, a logo do coisa do João. Coisas que nem todo mundo consegue. Ou seja, são visões. É mais comum acontecer em lugares com alto nível etéreo. Tá bom então, né? Ó, oh, como é surtada. Vai, cortada. A gente vai ter que lutar para conseguir passar. Morreu, tive que gastar o negócio do fogo inteiro. Agora acabou, é isso? Não, acho que não. Deixa eu entrar, amiga. Para com isso. Louca. Louca, louca, perturbada. Que isso? Coisa desnecessária. Eu vou roubar tudo do teu mercado, sua merdinha. Deixa eu falar no telefone aqui. Eu tenho muita alma, viu? Essa é soltada, essa é. Essa, ela não acordou bem. Ela acordou pra infernizar a vida de alguém. Kiki? É você que tá aí, Kiki? É, eu mesmo. Eu queria conversar diretamente, mas por motivos óbvios é impossível. Eu não sei quem é, mas tá conseguindo salvar os espíritos. Ah, sou eu. Eu upei quanto? É, subimos um nível, vai. Ou 30?
Aumenta a cadência de disparo. Ah, eu preciso de mais negócio desse, chat. Aumenta a amplitude dos ataques carregados. Reduz o tempo de preparação dos ataques carregados. Acho que vou pegar esse aqui. Oi, Matheus! Aproveita, garoto. Pera, é pra cá que eu tenho que ver, né? Eu quero o negócio do fogo. Certeza que essa daí abriu lá hoje pra pegar Lux, Top e infernizar o time inteiro. Ai, muito específico, adorei. Finalmente. E aí, o que tá acontecendo? O portão Tori só fica visível em lugares com alto nível etéreo. Esse aparelho manipula um nível etéreo pra impedir que isso aconteça. Aí ele continua invisível. É assim que eles estão espalhando a névoa no mundo material. Devem ter visto vocês purificando os portões e decidindo... Lembra Control, né? Ótimo, então é só a gente destruir o troço e dar no pé. Claro, se você quiser um monte de éter comprimido explodindo na sua cara. Nem a sua afinidade te salvaria disso. Tem que desativar o aparelho com cuidado. Ih, cuidado não é muito minha vibe. Aguenta aí, deixa o papo nerd pra depois. Temos meu negócio é explodir. Ai, meu Deus, eu ia beber água. Merda. Parece até que sabiam o que estávamos vendo. Pois é, emboscada funciona assim. Usa a cabeça. Essa é a linha. Eu continuo a esperar. O que vocês acham de deixar isso pra outra hora? Game é esse? Exclamação do... Eu sei. Tem mais deles aí. Meu Deus, o que é aquilo? Tamanho daquele cara. Acho que agora a origem da névoa deve ficar visível pra gente. Dá. Sim, do Zeniata, Rubens. Você não avisou que iam ter visitantes aqui? Olha, do jeito que as coisas estavam, a única opção era vir lidar com essa máquina. Então tá na cara que eles iam montar uma armadilha. Qual é? Usa a cabeça. Por que acham que eu chamei vocês aqui? Ah, a culpa é minha por não usar a cabeça, né? Não vem com essa de novo. Um cara falando com o corpo do cara. KK, temos coisas mais importantes em jogo. Ele tem razão. Tomem cuidado por aí. Enfim... obrigado, Rinko. Foi um prazer. Valeu por me proteger.
É a dublagem de quem essa daí? Da Caitlyn? Não lembro. Muito maduro. Me poupa do sermão. Eu tenho mais estrada que você. Então que tal mostrar isso um dia desses? A estrada? Aconteceu alguma coisa entre vocês? Pode-se dizer que sim. Ela estragou toda a nossa operação. Eu não tô lá muito animado pra ver ela. Da Caitlyn não é? Eu não lembro de quem que é. Como que eu saio daqui, velho? Eu não sei sair. Acho que é por aqui. Eu ia tentar deslizar. Falou, Lip, até mais. Mais um passo em direção ao objetivo. Tomara, porque a gente quase morreu. Bora. Já foi dubladora? Não. Agora você deve conseguir ver o portão Tori. Pode procurar. Agora sim, menina. Meu Deus, o que foi isso? Ah tá, Flávio. Boa noite, Ares. Anda, vamos purificar ele. Como não, você dublou jogos vingados. É um ponto. Vem, a voz parece muito a da Riven. Não, gente, não parece. Não parece. Uma barreira? Caralho! Meu Deus! Não sei, Vici. A cabeça aqui também? Para de ficar implicando. Se a gente não for rápido, vamos ficar presos. Essa barreira também deve ser sustentada por outras daquelas pedras. Uma pedra a menos. Tá indo bem. Cadê as pedras? Meu Deus. Medo dessa mulher, velho. Mano, onde que tá isso, velho? Rápido. Usa a visão espectral pra atingir os núcleos da barreira. Burra? Ai, tá ali um. Já foram duas. Aqui. Tá de pé. Deve ter mais pedra. Meu Deus, cadê isso? Oi, Lucas.
Ali. Beleza. Essa era a última, né? Acho que foi. No Japão, Viz. Que a gente ia morrer. Engraçado. Parece que eles estão sempre um passo à frente. Você tá desconfiando da Rinko? É, com certeza. Nem a gente precisa descobrir o que aconteceu com ela. Tem uma cabine telefônica marcada com uma cor diferente das outras. Tenta encontrar. Ela vai conectar a gente com o Ed. Mas a gente vai precisar de um cartão telefônico. Pode colocar na lista de compras. A gente tem que ir no gato? Encontre um cartão telefônico. Tem side quest, já tá no final? Não. Tá. Vamos fazer essa daqui. Então, nós a galera aqui. Preparamos cabines telefônicas especiais pra entrar em contato, se fosse necessário. Mas eu nunca achei que a gente teria que usar. Troca! Ainda bem que esse daqui não tem quase HP nenhum. Eu acho que essa mulher é do mal também. Também tenho essa suspeita. Era a side quest 1 era aqui. Aqui é a quest principal, né? Mas por que então a gente precisa de um cartão telefônico? É coisa do Ed. Pergunta pra ele. Não vai, véi. Tem outra aqui. Tava certo em desconfiar. Imagina se ela tá trabalhando com o cara do mal. Um passo de cada vez. Ai, eu não coisei esse, né? Marcador aqui. Sabe que eu não sei? Não se sabe. Não tem nada pra cá, não. Tem um negócio aqui. Até que enfim um friozinho pra tomar um chá mate. Ai, graças a Deus, né, mano? Um frio. Eu não aguentava mais um gatinho. Sabe aquela placa com a imagem de um tanuki? Tem cheiro de tanuki. Você também acredita? Qual? Sabe aquela placa com imagem de tanuki? Tem cheiro de tanuki também. Eu sou cega? Que tanuki, gato?
E aí, Nathan? Nossa... Não faço ideia. Laca. Eu acho que esse gato tá me trolando. Eu acho que ele tá me trolando. Não sei qual é essa placa do Tanuki. Minha namorada me suicidou. Meu Deus! Eu não consigo acreditar que é verdade. Inclusive, tínhamos marcado de se encontrar naquele dia. Alguém que tá pensando em se matar não ia fazer planos pro mesmo dia, né? Me fala, o que você acha que aconteceu então? Bom, o trabalho mandou ele pra um prédio onde um monte de gente já tinha se matado também. É bem possível que um lugar assim tenha amaldiçoado ele. Beleza, vamos lá investigar. Onde é? Encontre o prédio. O prédio deve ser esse. Procura a entrada. Nossa, que prédio horrível. Onde que fica a entrada dele? Tô sentindo algo estranho por aqui. Tu de novo, amiga. Achei. Dá pra gente entrar por aqui. Dá? Quê? Conseguimos entrar, mas eu acho que não vai dar pra sair por aqui. Então a gente vai ter que continuar em frente. O Will Smith renunciou à academia do Oscar? Como assim? Como assim ele... Agora é sua vez! Morre e fica no meu lugar! Ih, olha só. Tá querendo brigar. Eu, hein? Ele devolveu o prêmio? Garakei. Nome dado a telefones no estilo Philip Schick, característico no Japão. O desenvolvimento deles percorreu um caminho da evolução para o resto do mundo. Ele devolveu, ele falou, em resumo, muito ruim, fiz merda, vou sair. Como assim vou sair? Eu não manjo muito do Oscar, eu não sei o que é isso. O que isso significa? Ele devolveu o prêmio? Eu não sei o que isso significa. Os vivos têm que ficar no meu lugar. Alô, Nicholas. Vendo a reportagem na CNN, ele meio que não quer participar mais do prêmio do que deu a entender. A renúncia significa que o ator não vai mais poder participar do processo de votação do Oscar, mas ele ainda pode ser indicado, já que é necessário... Né? Ah, tá. Entendi. Entendi. Daqui. Esse jogo? Você tá perguntando que jogo é esse? Exclamação jogo. Como que eu subo? Que da onde eu vim, né? Como que eu saio daqui? Ah, purge... O espectro.
Ah, entendi. Esquisito. Como assim fica no meu lugar? Pois é, muito estranho. Mesmo assim, é só um espectro. Que bizarro. Parece que todos estão amaldiçoados. Ah, isso aqui eu não consigo pegar. Nossa, mas legal, achar R$400 no lixo. Oi, Moon. Trancado. Claro que tá trancada. Vamos ver se tem uma chave por aqui. Ô, oh, alguém olha na live do tio o que, que ele tá fazendo? Eu queria ir pro Mario Kart já já. Pera, tem alguma coisa que o gato quer aqui. É ali em cima. Vamos pra live hoje, foi tranquilo. Ah, é o carinha lá, né? Ele tá vendo vídeo? É, fala pra ele, pergunta se ele quer ir daqui a pouco pro Mario. Ah, mas eu tô falando R$400? Eu só preciso fazer xixi antes que eu me mije. 400 ienes não compra quase nada mesmo, não. Esse jogo é muito bonito, né? Ficou muito lindinho o cabelo dele, né? Cabelo branquinho. Morre de uma vez! Morre por mim! Gente, o que que tá acontecendo aqui, velho? Acho que saquei o que tá rolando. Ok. Aí ele não fala, misteriosa. Ai. Aqui da onde eu vim, né? Mano. Ele falou que quer jogar amanhã. Oxe, ele não vai querer ir agora? Como que eu abro isso aqui? Ah, tem outra pessoa aqui. Mas como que eu chego nessa pessoa? Como que eu chego nessa pessoa? Deixa eu lá pra trás. Ah, é aqui, né? É verdade. A maldição é inevitável. Acaba aqui, eu vou lá e pergunto pra ele. Mas obrigado. A maldição é inevitável? Ele disse que ia começar um jogo de terror. Tá. Agora é só passar lá. É, se ele não for chegar, eu já termino aqui depois dessa quest. Eu já tô com 8h30, tá de boa. E eu não sei porque que meu braço, ele tá doído, velho. Não fiz nada demais se ele tá doído. Ai, que susto. O tio joga game assim? Ah, ele joga jogo de terror. Só que ele fica cagado jogando. Mas eles jogam. 8 de abril, 14h. Me mandarem pro prédio dos suicídios.
Eu olhei, mas é a vida. Perdi num palitinho. Eu odiei, mas é a vida. Perdi num palitinho. É, melhor acabar logo com isso. Não quero me atrasar pro encontro com a Sakura. 7 horas, encontro com a Sakura no lugar de sempre. Kagiri. Você precisa sair daqui logo. A maldição vai matar você. Foge. Será que aquele era o espírito do namorado daquela moça lá? Talvez. Mas parece que todo mundo tá amaldiçoado. Então não tem jeito de curar ele? Se for uma maldição, temos que eliminar a fonte. Ele tá aqui em cima. Ótimo. Então vamos procurar ele. Ele tá aqui em cima. Não dá pra purificar o cara? Acho que não, né? A gente vai ter que vir falar com ele depois, pá. Ali. Pode ser a fonte dessa maldição. Pega ele. Ele fugiu. Sinto muito. Não tem como se esconder da gente. É, amiga, já vem logo. Pra cima deles. E aí, isso é o cara do o policial lá? Quer dizer que você é a fonte da maldição. Quem morre aqui fica vinculado a este lugar. Mesmo na morte, não tem como sair. Pra fugir, você tem que matar. Fogo nesse lixo, vai! Que surtado! Não, tá todo mundo morto, Cristóvão. Olha, é aquele espectro de antes. Eles estão todos mortos, mas eles só querem paz de espírito, literalmente. Acho que a maldição acabou agora. Ó, ele foi purificado, tá vendo? O que aconteceu aqui, afinal? Aquele cara amaldiçoava todos que morriam aqui. A maldição impedia que você saísse até matar outra pessoa. Tá vendo? Nossa, por isso que tinha tantos suicídios aqui. Ah, era um ciclo vicioso de almas amaldiçoadas. Acredite, eu queria sair daqui. Mas não conseguia me imaginar matando outra pessoa. Ó, tá Fez vendo? Muito bem, cara, mas você deixou alguém te esperando. Caralho, que triste. Ele tá dizendo que é hora de você ir Meu tomar Deus, um João. Ar. Ele vai lá fora encontrar ela, se pá, né? Ah, eles vão se encontrar, chat. Ele finalmente voltou. Não sei como agradecer. Enfim, voltaremos a ficar juntos. Eu nunca perdi as esperanças. Não acredito que ela esperou por mim. Todo esse tempo. Tadinho. Se eu soubesse disso, acho até que eu teria. Ó. Oh, não. Não. Você jamais teria matado alguém. É, ela esperou por você. Porque você é um cara legal. Você tem razão. Tenho que agradecer a vocês. Ai, os desfechos das almas são muito fofinhos, velho. Eu acho muito fofo o desfecho das almas. Boa. Vamos vir nesse gato aqui ou eu vou de baby?
Ah, esse gatinho é tudo pra mim. Eu pedi um favor. Esse que a gente já encontrou. Nossa, tem muitos, né? Ai, tem a lojinha aqui do lado também. Eu acho que é isso. Deixa eu salvar. Oito horas e 58 de jogo.